Ai, ai. Os azuis. Ah, sim, Jean. Só que eu tava pensando, o quê? Que a gente fizesse um acampamento. É sério? Claro, vocês não são os meus alunos da minha série Escola para Criança? Sim, queria convidar os restos dos seus amigos, mas não vai dar, porque só vai ser só nós. Então, pode ser só nós? Tudo bem, pode ser sim. Ok, vamos ajeitar tudo. Ai, ai, mas antes... Vamos dormir antes, porque eu preciso descansar um pouco. É uma boa ideia, mas como? É o seguinte, pessoal, vocês vão querer ver essa série. Bom, ai, ai, vamos dormir primeiro. Você já faz parte da nossa turma? Clique no joinha, se inscreva no canal. Se inscreva no nosso canal e seja também um Angry Birds de coração. Ai, ai, os azuis. Eu tenho certeza que vai ser divertido. Vocês não acham? Vamos. Ai, ai. Ah, mas o que você tá levando? Um livro do DPA, a barraca e marshmallow. Nossa, a gente adora marshmallow. Que gostoso. Eu adoro. Eu também. Então, se quiser marshmallow, venha. Quer? Olhos nos olhos. Tá bom. Mas você não podia carregar a mochila pra nós? Porque tá muito pesada. Tá bom. Pega aqui a mochila de vocês. Aqui, ó, pronto. Ai, ai, ai. Muito bem, meus azuis. Agora vamos montar a barraca. É o seguinte, pessoal. Olha. Cadê? Vamos ver. Muito bem, pessoal. Eu vou ensinar. Deixa eu entrar. Nossa. Aqui. Entrei. Muito bem, os azuis. É o seguinte. Primeiro a gente faz isso. Assim. Isso parece divertido. É divertido. Agora precisamos de uma pessoa que pode... Ai! Tá bom. Eu preciso de alguma coisa. Ô, Jesus, você pode me ajudar? Podemos. Ok. Preciso que vocês levantem a barraca para ficar alta. Tá bom. E no que você quer que a gente ajude? Acho que não foi uma boa ideia. Jean, tem certeza? Absoluta. Ué, quer me ajudar ou não? Não, claro que a gente quer. Então tá, pessoal. Então fiquem aí paradinhos, que eu vou lá buscar um lanche. Que lanche? Nada não. É melhor eu me sentar numa cadeira. Oi? Tá bom, deixa eu me sentar. Pronto, consegui.
uma cadeira pra amanhã. Ai, ai. Tem certeza? Precisamos de uma ajudinha. Pode nos ajudar? Foi mal, os azuis, mas vocês não podem saírem. Não podemos? Claro que sim. Quem é que vai ajudar a deixar a barraca levantada? E quem pode fazer isso? Talvez uns Menores que pode fazer isso por mim. tenho certeza que nunca a gente vai fazer isso. Os azuis, vocês não queriam acampar? Então, olhem pro lado de vocês. Vocês estão acampando. Ou eu tenho certeza. Ai, ai, ai. Calma, só falta mais um negócio. Calma. Prontinho. Agora os azuis. Eu vou ficar aqui descansando. Eita, nossa, calma. Ótimo, os azuis. Agora fiquem aí e fiquem paradinhos e não mexa nenhum músculo. Entendeu? Nenhum músculo. Tá bom, a gente entendeu. Ok, então fiquem mais um pouco e já vocês podem sair. Ai, quanto tempo a gente vai sair? Ai! Eu tenho certeza que vai ser um longo acampamento.